Só agora são 11, acho que 11h20. Eu liguei aqui minha geladeira para amanhã dar uma limpada nela, porque olha aqui, gente, ó. E ela já descongelou um pouco, caiu lá atrás. Aí eu tenho que descongelar um dia antes, porque não dá nóia. Eu coloco uma bacia aqui, aí a minha tá só água aqui, gente, porque tá pedra de gelo pura. E agora ela tá gelando bem mais rápido, essa geladeira. Antes ela demorava um pouco mais, mas agora ela tá gelando mais. Dando bastante gelo, quer dizer, antes dava menos, né? Dava uma negocinho que agora ela tá dando as pedras de gelo que ela tá dando. Tomara que ela não estrague, né, gente? Porque só Deus. Amanhã eu mostro pra vocês aqui como que vai estar aqui. Eu acabei de colocar na cama aqui, que esses dias tá passando mal. Ele tava dormindo no meu colo até agora. Tá sem febre, graças a Deus. Pedi ele pra fazer xixi. Daqui a pouco ele acorda. Ele não tá dormindo a noite toda. Então quer que ele tá gripadinho, né? Tem que dar umas crises de tosse. Aí fica nervoso. E aí levanta. Não quer deitar mais. Aí ficou uma hora no meu colo. Eu deitada, encostada com ele, né? Pra ver se melhorava. Tá até aqui a água que eu faço com o remedinho que eu já mostrei pra vocês. Aí eu fervo a água e coloco aqui, ó. É um cheirinho bom. Aí desentope o nariz rapidão. Eu deixei aqui. Aí mais tarde eu faço de novo. Pra ver se ele consegue dormir bem. E a Vitória também já tá ali, mas minha garganta tá ruim. E o único remédio que tinha aqui, o Rian já tomou, que era um xaropinho, e vai ter que comprar, porque tem 3 dias que ele tá assim, não melhorou ainda. Mas eu vou comprar outro xarope pros dois agora. E a Vitória tá usando esse daqui, ó. Eu pedi pra ela colocar ali agora na garganta. Vai melhorando a garganta dela. Aí amanhã eu compro o xarope pros dois. Oi, pessoal. Igual eu tava falando com vocês, o Rian tem 3 dias que tá assim, né, com gripadinho, né, com febre. Aí eu já comecei a medicar ele. Aí hoje a Vitória começou também a reclamar de garganta. Eu já passei pra ele tomando colocar aquele spray na garganta, gargarejar um remedinho ali, né? O xarope que tinha, o Rian tomou agora à noite, 10 horas. Amanhã eu vou comprar um pros dois. É essa, gente, quando uma doença aqui, doença todos. E o Rian tá tossindo muito, hora que dá uma crise de tosse. Aí ele levanta e não quer mais deitar. Aí da hora que eu tô com ele no colo, aí ele dormiu, é assim, a noite toda, ele acorda não sei quantas vezes. Porque tá com o nariz entope, né? Aí ele quer levantar. Aí ele é horrível pra colocar remédio no nariz, não. Aí eu faço aquele remédio que eu mostrei pra vocês com água quente. Vou fazendo assim pra ele cheirando e vai desentupindo mais. Porque pra colocar remédio no nariz dele, ele é horrível. A minha geladeira eu deixei descongelar aqui no mostrei pra vocês. Amanhã eu dou continuidade do vídeo aqui, tá bom? Boa noite, gente. Tava aqui, gente, vendo a chuva, ó. Que delícia dormir com essa chuvinha. Tem ontem e hoje, gente. Dia e noite chovendo, essa chuvinha assim, fraquinha. Fraquinha não, né? Porque, ó, tá bem fortinha, né? Mas é o dia todo essa chuva, ontem e hoje. É bom pra dormir, né? Olha, já tá quase na minha hora, já são meia-noite, né? Já são quase meia-noite. Tava aqui olhando a chuvinha, tomando um leite aqui pra me dormir. Daqui a pouco o senhor Rian acorda ali. Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, por aí que tá tudo bem, graças a Deus. Gente, dando início a mais um vídeo aqui pro canal, tá? Hoje aqui é outro dia, ontem eu mostrei pra vocês aqui, desligando aqui a minha geladeira pra me limpar ela hoje. Aí agora eu vou aqui, as pedras de gelo, tô tirando aqui, gente.
vou limpar ela aqui. Que já descongelou bastante. Vou levar vocês comigo, tá bom? Vou pedir que deixe o like e se inscreva no canal. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away.
Finalizei aqui a limpeza da geladeira. Ela não tava suja não, tava mais era molhada, né? Porque descongela tudo, aí molha tudo aí. Limpei. Pegou isso aqui, ó, que é antiodores. Aí aqui, tirei as vasilhas que tava ali com coisa que vai jogar fora. Vai ficar assim limpinha, gente, ó. Já liguei até ele aqui. Aí deu uma limpada também por fora, né? Isso aqui. Limpadinha por fora. Tem uma mãozinha que toda hora, não sei, toda hora, gente, eu venho ver aqui nessa geladeira e abre a geladeira. Aí limpei aqui, ela toda. Aqui, ó. Aí ficou bem limpinha. Agora eu vou dar uma organizada nessa pia aqui, ó. Levar essa loucinha. Vai ficar tudo limpo aqui.
walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feeling like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need. Acabei aqui, gente, de lavar a louça. Lavei tudo, sequei, guardei. Passei um paninho aqui nesse armário também. Tem até aqui, já tá com febre, gente. Tem que dar remédio de novo, né, mãe? Pega que a mamãe pega, tá? Deixa a mãe terminar aqui. Aí aqui, temperei um peixe, vai fazer agora pro almoço. Vou fazer um arrozinho, tem feijão, tem um pouco de macarrão. Esse vai ser o nosso almoço. Aí aqui o fogão tá limpo. Aqui é o óleo que eu piquei. Oi, amor. Ah, oi, pessoal. Você quer subir em quê, amor? Peraí, mamãe pega. Aí ficou assim, gente, cozinha. Acabei que eu passei um paninho no chão aqui também, ó. Esse barulho da máquina que eu tô lavando roupa também, ó. Pessoal, vou ficando por aqui, tá? Desde já vou pedir que deixe like e se inscreva no canal. Beijo e até o próximo vídeo. Dá tchau aqui pro pessoal. Falou, gente. Vou pegar você, dá tchau. Você quer subir? Tchau, gente. Fica com Deus.